Vamos descer aqui agora? Vamos descendo aqui no lugar, gente, onde está tudo abandonado. Como nós estamos andando, dando uma volta. Não, peraí, tem uma sujeira aqui dentro. A gente vai dar uma explorada aqui. Ó, Madalena, tem uma bacia aqui, Preto, ó. Só que não é bacia de alumínio, não. É de latumínio. É, latumínio. É. Cuidado, aqui tem bicho de baixo. Eu quero ver se tem mesmo. Se tiver ouro aqui, alguém... É um deixa formigueiro aí. Formigueiro. Ué. É formigueiro, né? E aí? Uai, fez e por aí ficou. Olha, gente. Um dia isso aqui foi uma antena parabólica. Só tem só o resto dela aqui. Caiu tudo no chão, ó. A tela dela. Aí tem tela dela até ali, ó. Parte elétrica aqui. Uma caixa de água de ponta cabeça ali. É branco, pai. Vai ter que... A pedra tá aqui ainda, ó. A pedra aqui, ó. Tem um pedaço dela aqui. É mesmo. Mas, ó. Oh, oh, foi feito em cima da pedra também, viu, Adélio? Aqui também é largedo. Largedo, né, ó. É largedo. Só que como não deram manutenção... Ali, se a pedra continua... A casa... Vai cair em tudo. Ô, Thor, deve entrar aí, viu? Oi, bem. Vem pra cá. Também tá em cima da pedra. Cuidado de cobre esse lugar, hein? Não, eu já vim de propósito, bem. Foi de propósito que eu pisei aqui. Isso aqui, não, isso aqui se eu precisar pisar em cima, desatento, ele quebra, a pessoa cai. Corta essa. Lá vai ter que dar um trato bom nessa casa, hein? Olha, quem for reformar ela, hein? Madeiramento, essas coisas não dá ruim, não. Tá bom? Ah, um por dentro. Madeiramento tá bom? Não, depois nem entra ali, vocês podem ouvir. Ali pode entrar aqui. Ó, foi feito no lajedo também, ó. Foi feito no lajedo, olha lá. Olha lá, vai. Alguém aqui um dia jogou bola. Tem uma chuteira aqui. Outra chuteira ali. Jogador que é bom não tem, mas a chuteira tá aí. Você pode ver o manuseiro, essa casa de tijolo comum, não é broco. Ó. Você vê que é mesmo, né? Parece broco. Não é, tijolo comum. Pelo barro dela. Tem até uma antena da hoje em dia, essa casa. Olha a abelha. Ah, aquela abelha ali, ó. É aquela que atacou o rapaz. É, essa aí é a abelha que nós estávamos falando ontem a respeito dela. É marimbondo amarelo. É, aqui ele faz uma casa igualzinha a uma girassol. É. Isso aqui que foi a abelha que atacou o rapaz lá. Que foi tentar tirar o passarinho. Essa aqui é chamada abelha girassol. Só que ela não fez a casa dela igual girassol, né, Madalena? Não fez. Não, não formou ainda. Não formou. Eu vou embora que eu não quero tomar picada isso aí, não. Oi. Essa aí é cacheta. Isso aí que fez aquela flor que nós achamos na estrada. Não, que é, chama lixa. Caramba. O povo fazia antigamente isso aqui. Falava unha com isso aqui. Ah, é? Antigamente não tinha coisa. Não tinha bucha? Não tinha bucha? Não tinha. Lembra, Madalena? Dá pra lavar o pé também. Dá, é a lixa. A lixa da roça. Aí, Cícero, você vai esquerda de porco, completinho, ó. Então, rapaz, monta. Lá também esquerda. Falta dar uma geral, né? Geral. Caiu tudo, hein, Cícero? Ué, até a planta aqui lá em cima? Não é mesmo. Onde que ela nasceu? Deixa eu ver se aqui tem. Árvore, ah, né? Saiu da árvore. Aí lá. Cuidado aí, Cícero. Perigoso como aí. Isso aí é perigoso, mas perigoso mesmo. Olha, gente. Estamos no lugar onde criava porco. Tá vendo? Tudo abandonado. Você não pegou a lâmpada, filho? Não, mas dá pra ver. Perigoso aqui, sabe o que é? Cascavel. Alguém largou um monte de coisa aqui, ó. Torneira. Tampa de panela. Chuteira. Um televisor de tubo. Eu tô com cuidado aqui porque... Bota de borracha. Uma...
uma chaleira, roupa que acho que guardaram aqui, ficou por aí guardado. Uma peça que vai no cano que sai água, mais uma tampa de panela, medicamento. E olha isso aqui, há muito tempo atrás, devia ser muito bem ajeitadinho, mas com o tempo abandonaram, começou a cair. Tá vendo? Tem até um miolo de chave de carro ali, ó. Com certeza, quem foi embora daqui, quem largou isso aqui, não quis vir pra cá, morar, tomou prejuízo. Aqui, ó, mais lugar aqui, ó. Mais um tênis. E ali, por incrível que pareça, não é corda, sabe? Pessoal, isso ali é uma raiz, ó. Uma raiz de uma planta que entrou, passou perto daquela mala lá, e a raiz veio, e veio, veio descendo, descendo, descendo. Deixa eu ir com bastante cuidado aqui. Bom, por aqui não tem nada, não estou vendo nada de cobra. Deixa eu ver ali naquele canto, não tem também. Deixa eu ver, com bastante cuidado. A raiz aí, ó. E a raiz vai embora. Deixa eu tentar pegar para vocês verem. Olha lá, eu não trouxe a iluminação, né? Mas lá a raiz, ó, ó. Ela vai e ela chega ali, ó, ó. Chega ali, ó. Onde ela vai agora, eu não sei. Ah, tô vendo. Ela tá passando aqui embaixo. Ó, tá passando aqui embaixo. Já tá vindo pra cá, ó. E aqui tá simplesmente abandonado. Um dinheiro gasto. Talvez teve um lucro com isso aí e no fim. E vamos voltar pra lá. Tem torneira ali. Não, é tudo. Isso aí tinha água completa. Só sorta água no cano. Ela sai tudo aí, ó. Era porco bebê. Puxa vida. Tudo feitinho aqui pra você ver o outro aqui, ó. Isso aqui era tudo grande. Tudinho grande. Lá e cal. Só tem um chuveiro ali jogado. Olha, Yasmin, fica aí mesmo, você. Ele fica de chinelo. Vamos jogar ali, isso. Isso. Aí, ó, tudo pequeno de porco, criadeira, ó, de criar. Já porco aqui. Fechava aí, fechava ela aqui, ia dar uma mamar, aí os condinhos dava mamar pro leitão. O leitão saiu pra fora. Olha, tudo. Que gasto que a pessoa não teve aqui, né? Teve o gasto tudo perdido, né? Tudo perdido. Aí, ó. Humilhação. Ó. Aí, pra debaixo também aqui, era isso aí, ó. Outro condo. Daqui pra baixo já era outro condo, ó. É até lá embaixo, mãe, ó. Só. Os coxinhos tudo feitos. Quando abandona, eu vou falar uma verdade, viu? Abandona mesmo. A natureza, ela vai tomando conta, invadindo. Ah, e vai mesmo, né? Aí, ó. Tudo. Esse aqui, ó, é o conto que pegava a porta lá, ponhava aqui e o leitão mamava de pé por baixo aqui, ó. Por esses quadradinhos aqui. É, quadradinho, aí o leitão saía. Gente, eu tô assim, admirado de ver. Isso aqui, se a pessoa for vender um dia, tem um valor ainda, né? Tem, mas não pode pagar muito, né? Agora desvalorizou tudo. É. Isso aqui até só dar limpo, falar que tá limpo, meu, eu gasto Deus. 60 dias de serviço pra limpar ainda. E olha lá ainda, hein? E olha, tem que ter que ser meio macho. Chacoalhado, né? Hein? Tem que ser chacoalhado. Interessante que a terra mesmo é, culturável é pouca, né? Cultivável é pouca, né? Cultivável é pouco. Aqui é pouco. A casa mesmo vai ter que arrancar esse telhado todinho dela. Fazer tudo. Fazer tudo novamente. É. Telhado tem arrancado aqui. A casa em si parece que a parte de estrutura dela tá boa, né? Não, tá. A tá boa. De si, assim, é. Não, só deu uma pintura, tá nova. Tá boa, né? Tá boa. Vamos colocar aqui. É, dando a volta que esse marimbondo ali não tá muito convidativo, não. Tá um pé de laranja ali, moço, ó. Madalena, ó o pé de pocã ali, bem, ó. Laranja também. Laranja também. Olha só, gente. Quanta laranja aqui, ó. E a proprietária ou o proprietário, né? Nem tá sabendo, ó. Coisa mais linda ali, ó. Abacateiro aí, ó.
Olha quanta laranja. É pocã, né? Pocã. Abacate, ó. Abacate. Isso aí é pocã? E esse aqui? É o abacate, que beleza. Tudo abandonado. Tudo, por assim dizer. Meu Deus do céu. Sem valor nenhum. Lá para baixo tem mais abacate. Gente, nós estamos aqui chupando umas laranjas. Aí eu vi esse pé de planta aqui, ó. Esse espinho, eu olhei assim e falei, Adélia, isso aqui não é uma amiga de porca não, né? Aí o que, que você falou pra mim? A urtiga. É urtiga. É. Aí ele tava falando pra mim que essa aqui é a urtiga verdadeira, né? É. Que faz o quê? Medicamento? Medicamento, ela serve pra curar micobra. A folha dela aí. Aqui, ó. Pega a folha. Pega a folha, maceta ela, faz o sumo dela, tira a água e passa no micobra. Cobreiro. Cobreiro? É. E ela mata? Mata. Aí eu falei que eu conheço algumas histórias de urtiga, do cara que vai no meio do mato, no aperto, aí ele não acha outra folha, cata uma folha dessa, né, Adélia? Fica, fica uma festa o resto do dia, né? Oi, é ruim. Eu, hein, sai fora, jacaré. Aí nós estamos aqui, ó. A Adélia já tá se refestelando ali, ó, porque o seguinte aqui vai perder, nem passarinho eu tô vendo comer isso aqui. Dá som, né? É. A Yasmin tá até lambendo os beiços ali, né, Yasmin? Tá até lambendo os beijos. Já chupou laranja também já, né? Já. Madalena tá chupando uma aqui, a mexerica? Isso é pocã, não é? Pocã. Pocã. E eu não sei quantos anos que deve ter esse pé, né, Adélio? Ah, é. Mais novo ele não é não, né? Tem bastante tempo. É, mais novo ele não é não. Não. É laranja antiga, né? Olha o tronco, ó. Olha o abacateiro lá, abacate. Abacateiro tá muito chique, né? É. E tem outro aqui mais velho do lado aí também, ó. Não, mas não é abacateiro, não. Uh-uh. Abacateiro é só aquele lá. Só aquele lá, ó. E olha a paz, ó. Por aqui não tem bambu, né? No fundo lá dentro. Essa casa? Essa casa nós moemos, não sei se é de Campinas, se é de Limeira, uma coisinha. O senhor pelo menos sabe o nome dela? Tá doce isso aí, né, né? Não. Tá doce, né? Não sei. Tá doce, pelo que doçura que ela é. Essa sua tava doce? Essa eu gostei. Pra mim tava azeda. Não acredito, você tá achando que não tá doce. Hã? Tá azeda? Eu chupo desse lado aqui. Isso tá doce, Yasmin? Então, não quero não. Só eu mesmo que gosto dessas coisas. Sua. Eu gosto de... Casa. Cuidado devagarzinho. Olha, gente, é brincadeira. Tem até uma carriola aqui. Tem uma enceradeira Arno. Um balainho. Enceradeira Arno, mas que coisa. Cuidado, Yasmin, isso aí corta o pé. Meu pai, que relíquia, não? Com o motor dessa enceradeira eu faço um batedor de sabão. Dá um batedor de sabão excelente. Um balaizinho. Eu com cuidado aqui por causa de cobra. Um balaizinho ali, ó. Mais tênis. E a carriola tá boa. A carriola tá, pelo que eu tô vendo, tá excelente. Vamos lá. Uma churrasqueira. Vamos voltar pra cá. Um banheiro. Roupa. Tô com cuidado, tô olhando até pra cima. Deixa eu ver uma coisa aqui. Olhar pra cima porque é perigoso, você sabe que tem cobra que sobe, né? Sim, sim.
Olha, tá aqui é fogão, ó. É colher. Tem um fogão a lenha. Você tá sem a... Tem uma enxada. É, mas eu não calculei que nós fosse entrar na casa, não peguei a lâmpada, mas dá pra poder ver. Tinha um fogão a lenha. Uma piazinha aqui, ó. É, tem uma pia bem, mas bem simples mesmo. Ah, tem uma cera cardeal, Madalena, ali, ó. Por isso que eu entendi agora. Uma cera cardeal. Ah, meu Deus. Por isso que tem aquela, né, ceradeira lá. É porque o chão é de encerado, hein? Alguém botou fogo aqui, eu não sei por quê. Viado, tem uma máquina de lavar roupa, sim? Máquina velha. O quê, rapaz? Às vezes essa máquina tá boa, fi. Não é não? É. Um abraço tempo. Não, velho, às vezes essa máquina tá boa. Vamos na curiosidade? Aí, vem até a rapa aí. É, parece que o rato tentou fazer o ninho ali. Brinca, cortou a fiação tudo. Tá com cara que não tá cortado a fiação, você acredita? Ó. Olha a mesa, Cícero. Mesa de madeira. É, mesa de madeira da antiga, né, Dente? Antiga. Antiga. Aqui a peça da coisa tá aqui, ó. É, ele tirou. Um rádio Philips. É, quem morava aqui? Vamos ver. 3 de novembro, 110 canais. O que será que é isso? A tia da antena, né? Da antena que tá lá fora. O da antena, por exemplo. É. Acho que aqui ficava a televisão, então, Cícero. Certeza. Em cima dessa mesa. Puxa vida, a gente vê uma mesa dessa aqui, meu coração corta nessa situação. Pois é. O que é isso aqui? Valentina, tá escrito? Não. Oi? Mas... O que tá escrito aqui? Deixa eu ver. É o contrário? Natanael. Ah, Natanael. Natanael. Natanael é o Rafael que morava aqui. O nome dele tá aqui. Vamos lá? Natanael é o camarada. Puxa vida, gente, ó. Uma torradeira a ar, né? Torradeira, bem? Torradeira a ar, né, bem? É torradeira, é... Esqueci. Não é torradeira, não? Liquidificador. Uma cama de casal. Metade do colchão. Realmente, tem até lâmpada, aquelas lâmpadas antigas que nem usa mais, ó. Não tem energia, logicamente. É. Vamos botar lá? O que você falou? O que tá melhor aí, papaizinho? Matou aqui? Olha aqui, esse tamanho do outro. Olha a outra também. O que é? Aranha. Olha. Meu Deus, você matou agora? Olha, já sei cor, já. Aqui é a outra. Olha aqui. Nossa. Cadê Deus, cuidado, Yasmin. Essa aí tá tudo isso na teia. Ai, meu Deus. Olha onde é que tem o ninho de beija-flor, viu? Aqui, ó. Ninho de beija-flor, ali. Em cima da lâmpada. Na lâmpada aqui, bem. Na lâmpada aqui, bem. Aqui na lâmpada aqui, ó. Ninho de beija-flor aí, ó. Olha o ninho de beija-flor. Você tem que acender lá? Não tá indo. Aqui tem um quartinho, Cícero. É? Tem, um quartinho bem pequenininho. E essas aranhas, elas aqui andam por cima desse. Vou falar pra você como é nessa aranha aqui. Já tem uma aranha, isso aí tá racar, nem que nós pode. Essa aranha é brava. Mas é marrom. Oi? Dá uma olhada. Deixa eu mostrar aqui o que eu encontrei aqui. Farolete. É. Farolete, ó. A pilha. Não tem luz, certo? Cortado, algum fio, sei lá. Deixa eu ver o negócio aqui. Ah, tá ligado o relógio. Obrigado. Pra ele não pagar, né? Aqui, é, então, rapaz, enxadinha boa, pá. Ela assustou? Pois é, a gente vai andando aqui, vai vendo essas coisas aqui. E a gente fica até entristecido, gente, porque tudo abandonado. A energia elétrica foi cortada. Mas aqui. Desligou o relógio. Ah, pode ser também tá desligado o relógio, eu não pensei. Às vezes não tá nem cortado, né? Pra ele não pagar nem o mínimo. É. Aqui em cima tem uma colher, ó. Uma colher que largaram aí, não sei quantos anos que essa colher tá em cima. Olha lá. Vai ter lá uns 20 anos e jogam mais. E a casa tá caindo uns pedaços mesmo. Oh, Deus, enquanto uns precisam de casa, outros têm e não dá o devido valor, né? Ah, tá desligado aí, ó. Desligado? O negócio é pra cima, né? Ligado é pra cima. É. Aí, ó, tá desligado pra baixo.
A pessoa já deixou desligado de propósito. Pra não pagar a luz mesmo, né? É. Nem bom, o mínimo não paga. Nós não ligamos não, viu, gente? Ele só viu, nem mexeu na chave, tá? Bom, vamos deixando agora para trás esse lugar aqui. E vamos seguir em frente aqui. Vamos continuar nosso passeio. Tanque aqui, ó. Oh, mas o tanque mesmo em si, ele tá novinho, ó. Só tá quebrado. Tá novinho, só tá quebrado. Novinho, ó. Tá novinho, só tá quebrado. Olha lá, você é uma coisa, viu? E os pinheiros morreram, gente, ó. Morreu o pinheiro. É isso, a idade já chegou. É? Lenha dá isso aí. Hã? Isso aí dá uma lenha pra queimar no fogão que você nem sabe. É, né? Estourinho assim, dá pra fazer uma comida, ó, disso aí. Não sabia, não? Tem uma resina por dentro. E vai queimando aquela resina. Agora isso aqui, ó. Isso aqui já é relíquia, ó. Ah, isso aqui é uma madeira de lei, né? Uma árvore, isso aqui você não pode roubar. Madeira que é? É. Candeinha do campo. Aquela nós vimos ontem, bem que. Amarela. É, ele falou que é uma candeia. É, a candeia. Tem candeia cascuda e tem candeia amarela. Ah, tem diferença então? Tem. Tem variedade. A amarela é cheia de vez de jeito. A cascuda dá uma casca dessa grossura assim, ó. Então aquela lá é cascuda. É. Aquela é cascuda. É a mesma dessa aqui, ó. Igualzinho essa aqui. Só que tá bem, aqui, quando chover bastante, ó, dá pra descer de tobogã nessa pedra aí, ó. Né? Joga sabão lá e vem escorregando. Onde será que vai essa estradinha aqui? Ah, vai lá embaixo, né? Ah, essa aí vai na terra. Lá na terra. Tem uma estradinha lá aqui. Tá plantado. Isso, embaixo. Tem gente que passou aqui, tem até marca. Tem gente que vem cultivar e vem. Não, é a renda do. Ou vai pra lá, ou entra por lá. Não, aqui mesmo. Entra por aqui mesmo. É um rapazinho que morta pelo menino que é aquele planta aí. Ah, entendi. Pois é. Nosso passeio hoje está sendo assim. É, visitando casa abandonada.